E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Dario, tô com mais vídeo. Meu cabelo tá uma porra mesmo. E eu não vou arrumar por quê? Porque eu não tô afim, eu quero que se foda, tá? Fica assim, todo zoado mesmo. Bom, eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Vai ser uma vergonha. Vocês vão ver eu há anos atrás. Tem uma musiquinha aqui, né? Óbvio, né? Porque não seria eu se não tivesse... Pegou direito? Não sei. Sei lá. Não seria eu se não tivesse uma música. Bom, eu vou mostrar umas fotos minhas aqui. Eu não vou botar foto aqui no negócio. Vou mostrar ao vivo. Ao vivo pra mim que eu tô gravando. Bom, vamos ver essa primeira foto aqui, ó. Bom, galera, esse aqui sou eu. É, peraí, foca direito. É, esse piazinho aqui com esse sorriso lindo, vestido de querendo ser um Papai Noel, sei lá. É eu, infelizmente. Eu sei, eu era assim. Galera, eu não tinha cabelo, eu não tinha. E me obrigaram a ficar careca durante anos. Bom, esse aqui eu tava na escolinha. Bom, nossa, tem um fio aqui, peraí. Ó, esse aqui sou eu em 2007, quando eu tive a formatura da escolinha lá, pá. Nossa, olha essa galera, gente, tudo feio, cadê eu? Olha lá aí, olha lá aí, olha lá o Derek. Sim, aquele é meu nome, Derek Martins Flores, que nome horrível. Nossa, mas olha como eu sou feio, gente. Não, mentira, eu até gosto dessa foto, eu acho ela bonitinha. Bom, agora mostrar uma foto quando eu era pequeno. Olha que bebê lindo. Olha esses olhos, meu Deus. As pessoas... Olha só essa dupla. É eu, né? Nossa, eu querendo ser gaúcho aqui, legal, beleza. Nossa senhora. E eu de novo aqui, nossa, isso aqui... Gente, eu tô mal-humorado nessa foto aqui, galera. Olha só pra isso, eu tô muito mal-humorado. Pô, eu acho que eu tava assim... Caralho, eu quero sair daqui, porra, me tira daqui, tira essa porra da minha cabeça, essa roupa aqui que tá coçando. Agora vocês olhem pra esta pessoa que está aqui e olhem pra... Agora olha pra essa pessoa. Nossa, olha minha cara. Eu tô virado. Eu tô cheio de espinha, cara. É, viram? Eu sou assim sem maquiagem, né? Muito legal, né? Sou uma pessoa horrível. Bom, mas agora reparem. Quando eu era criança... Vamos voltar aqui. Quando eu era... Aqui, ó. Quando eu era criança... E agora pra essa pessoa aqui, ó. Com cara de drogado. Mas pelo menos eu tenho cabelo dessa vez, tá ligado? Eu tenho uma cabeleira agora. Não me deixavam ter. Pior que não me deixavam ter cabelo antes, né? Minha voz que foi o vídeo bem rapidinho, só pra mostrar essas porra aqui, né? Muito bizarro isso aqui, né? Essas fotinhas bizarras. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com seus amigos. Ah, e não fecha o vídeo ainda. Tem um recadinho pra vocês. Ei, você! Não fecha o vídeo, não! Deixa eu falar uma coisinha! É o seguinte, se você não passar esse vídeo agora pra 10 pessoas, você vai sofrer a maldição do pônei! Você vai ficar o resto da vida com essa música na cabeça! Pônei maldito, la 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 la! Pônei maldito, pônei maldito!